Descubra nesse vídeo os fatos incríveis sobre os animais da fazenda. Você sabia? As galinhas contam com a capacidade de se lembrar clara e detalhadamente de até 100 rostos, não apenas de outros da mesma espécie, mas também de seres humanos. As vacas são extraordinárias. Este belo animal tem a capacidade de construir relações de amizade com outros de sua mesma espécie. Tá gostando do conteúdo? Então já sabe, né? Se inscreva no canal e ative as notificações. E sempre que eu postar um vídeo novo, você será o primeiro a ser notificado.
Você sabia que a avestruz, apesar de ter o cérebro menor do que o globo ocular, ainda assim podem matar um leão adulto apenas com um chute? E aí, já se inscreveu? Ainda não? Então corre que ainda dá tempo. Não se esqueça de ativar o sininho e deixar o like. Assim você me motiva a fazer mais conteúdos como esse.